Hein? Hein? Eu vou me embora. Vocês estão com a vida... Eita, ei. Ei. Ei, vai matar ou não vai matar? Ó o guarda. Ei, guarda. Vou ali, pai. Vamos embora, pai. Daqui a pouco tem festa. Tô com a fome da desgama. Isso aí. Pessoal, vou ali comer. Vamos filmar aqui as fogueiras que tiver pelo caminho. É o cara mesmo, bicho. O bicho é cantor. Cantor Robert Sandy. Cadê o parceiro Robson Galberto? Tá faltando. Foi embora. Tá ali, tá esperando. Vambora. Tô com fome demais hoje. É isso aí, vamos ver a fogueira que tem pelo caminho. E aí, pessoal, mais um Emerson Motovlog. Hoje estamos no dia 23 de junho, véspera de São João. Daqui a pouco tem festa. Passei ali na casa da minha perraia, ganhei umas canjicas grátis. Tá bom, não passei lá procurando canjica não, tá bom? Foi a mãe dela que me deu. Eu tentei correr ainda, mas deu. Ai, tome-lhe fogueira. Eu não gosto de receber alguma coisa sem dar nada de troca não, é esquisito, sei lá. É um negócio que tem na minha cabeça. Olha, essa aqui só tem mato. Eita, pô, tô em terceira, doido. Vamos embora. Tamo fogueira. Tamo de fogueira. Eu estou feliz pra caramba hoje. Não sei porquê. Não sei se é porque é São João e eu gosto pra caramba de São João. Sei lá. Sei que eu tô feliz. Comer uma canjiquinha aqui agora. Tá cá, porra, bicho. Vai subir a calçada, parei. E a chuvinha chegando. Tome chuva e fogueira, e fogo, e calor, e frio, e a bexiga tudo. Eu tô de casaco aqui, não tô nem aí. Calor, frio, o que tiver. Eita, filho. A primeira aqui. E o negócio aqui tá brabo. Muita moto descendo. E o cara na minha frente tá subindo devagar. Cheio de menino na moto. Tá valendo. É fogueira com força, mano. É a cidade todinha com fogueira. Eu filmei alguns pedaços ali. Não sei se eu vou botar nesse vídeo não, mas tá, né? Estou chegando em casa já. Acho que eu filmei isso aqui só pra mostrar mesmo a fogueira. Porque o vídeo é tão pequeno. Acho que não dá nem 3 minutos, sei lá. Deixa eu ver aqui quanto tempo dá. Sei lá, não dá nem pra ver essa porra. 4 minutos. Por aí. Não dá pra ver direito não, tá muito perto da minha casa. E meu olho tá focando no capacete. A fogueira aqui já apagou. Fogueira está queimando em homenagem a São João. O forró já começou. Tem outra fogueira aí embaixo. Eu não vou pra lá não. Vou dar uma parada aqui. É isso aí, pessoal. Valeu pra quem assistiu o vídeo até aqui. E até o próximo vídeo.